Olá, meus amigos, tudo bem? Espero que estejam bem. Excelente tarde a todos vocês. Nesse vídeo aqui, vamos falar sobre questão financeira: o que está chegando e como o Brasil está correndo para os braços chineses, né? como nunca. Então, isso está acontecendo: né? o desgoverno foi lá já para encontrar Xi Jinping e o Brasil pode ser colocado na chamada Nova Rota da Seda. O que isso significa, né? Bom, essa nova rota da seda, assim chamada, é um programa que o Partido Comunista Chinês lançou em 2013 e, segundo eles, né, visa investimentos em infraestrutura nos países. Mas nada é de graça, né, gente? É como você fazer um, vamos dizer assim, fazer um pacto, né? Tu tem um preço e o preço é caro cobrado depois. O Sri Lanka, por exemplo, entrou nessa suposta nova rota da seda e não conseguiu pagar as dívidas e acabou perdendo o controle do porto do seu país, porque estava no contrato. E quem comanda agora é a China. Então, veja: tudo tem um preço, né? O Brasil vai conseguir pagar toda a grana que vai ser colocada aqui para criar aí infraestruturas? Ou vai ser tudo isso para poder transformar o Brasil em um né? quintal chinês? São perguntas que nós devemos fazer que envolve nosso país, envolve nossa vida. Mas vamos falar sobre isso e eu quero começar pela crise financeira que está chegando, segundo especialistas, que pode começar aí a aprofundar a partir de junho. E eu acredito que muita gente sabe, né? E é por isso que o governo brasileiro, outros governos estão se preparando. Grandes empresas, por exemplo, também aí gigantescas, como a própria Google, a Amazon, a Meta do Facebook e tantas outras. Já demitiram milhares e milhares e milhares de funcionários. À toa? Óbvio que não. Eles precisam da mão de obra. Mas talvez porque sabem o que é que está chegando para o mundo. E talvez seja por isso que muitas nações, entendendo também o momento e aproveitando porque o mundo hoje está nesse conflito que eu venho falando para vocês, de quem vai comandar, né, é, o que vai sobrar, né, vamos dizer assim, em uma nova ordem. Então tem a China e a Rússia liderando de um lado, Estados Unidos do outro e estão em conflito. É por isso que muitos falam que a decisão talvez vai ser no campo de batalha, né? E aí o que sobrar é o que vão liderar. Então por isso muitas nações estão correndo para os braços chineses, entendendo que são eles que vão liderar este novo mundo, esta nova ordem, que é o que eles chamam da ordem multipolar. Bom, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal se não é inscrito, ative as notificações, tá bom? No Facebook, pessoal. Peço a você que siga a página para não perder os próximos vídeos. E ó, deixa eu falar para vocês aqui: você que ainda não viu, é, entra lá no meu Instagram, tem link aqui na descrição. Mas se você digitar RenatoGBBR, você vai encontrar. Eu postei lá alguns vídeos interessantes. Né? E esse vídeo aqui, ó. deixa eu. Onde eu estou passando o mouse aqui? Deixa eu colocar para lado: ó, aqui ó. Você vai ver algo muito interessante que é, eu postei. Lá no nosso Instagram. Então, dá uma passada. Tem muito conteúdo lá que eu estou postando para alertar é, sobre alguns eventos. Então, dá uma passada lá. Tem link na descrição. Bom, aqui rapidamente, gente, ó. Pior crash financeiro da história vai chegar neste verão. Quem está dizendo isso? É um economista que já fez algumas previsões neste sentido. Né? Então, talvez é o que eu estou dizendo. O que, que nós temos que observar né, quanto a essa questão financeira? Dá para ter um, um termômetro por exemplo, eu não sou especialista, né, não sou economista e tal, mas, né, como um leigo, eu vou observando aí alguns termômetros, como por exemplo, as grandes empresas que eu citei para vocês, foram milhares e milhares e milhares de funcionários demitidos. Um grande colapso financeiro provavelmente ocorrerá em meados de junho, disse Harry Dent, economista e autor de vários livros best seller. O relatório, né, ao relatório David Lin na semana passada. Dent, que tem um histórico de fazer previsões controversas, acredita que a atual bolha do mercado estourará e resultará em um colapso financeiro. Muitas pessoas já vêm falando há um bom tempo deste suposto colapso financeiro que vai acontecer, tá? Ó, a bolha é resultado da política monetária frouxa do Federal Reserve dos Estados Unidos, que inflacionou artificialmente o mercado de ações, de acordo com Dent. Ele espera que o SP 500 caia 86% neste crash e o, e o Nasdaq despenque 92%. O mercado cripto entrará em parafuso, junto com as ações, alertou o economista. Ele está dizendo que até as criptomoedas não vão escapar. Prevendo que o Bitcoin cairá de 95% a 96% em relação à alta de novembro de 2021. Então, ele cairá de 69 mil dólares o custo para cerca de 3 a quatro mil, segundo o que ele está dizendo. É... Aí ele disse assim, ó, que é exatamente o que a Amazon e os .com fizeram, né? Dent aponta para o que ele vê como crises sobrepostas como a razão de seu pessimismo, né? Ele fala também da pandemia que destruiu a economia global de várias maneiras, levando à perda de empregos e reduzindo gastos do consumidor. Além disso a inflação sem precedentes na maioria dos países ricos e as interrupções na cadeia de suprimento provocaram sérias preocupações entre investidores e economistas forçando-os a perceber que esta não é uma grande correção é um grande crash que você nunca viu é, na vida né? ele está dizendo você nunca viu na vida o que vai acontecer e aquele e aquele que mesmo é, a geração do milênio não verá uma queda maior do que esta então ele está dizendo que a geração agora né é que geração milênio né que eles dizem não verá outra grande crise como esta que vai acontecer segundo ele para finalizar segundo o, o economista apesar dos esforços do, dos bancos centrais e de sua guerra declarada recessão continuamos caindo na recessão porque a economia está muito fraca e realmente precisa se livrar de muitas dívidas ruins e zumbis. Empresas e os bancos centrais não vão deixar a economia fazer o seu trabalho. Então, veja que nos Estados Unidos já alguns bancos quebraram e outros já estão quebrando né? estão no processo de quebra. Dente alertou sobre a chegada de uma terceira onda da crise, enfatizando que, em sua opinião, vai aumentar o Federal Reserve antes que eles possam reverter o aperto. Não limpamos as enormes dívidas e supervalorização da maior bolha de ativos financeiros em tudo. Nunca tivemos uma bolha de ativos financeiros em tudo assim. Esta bolha não foi permitida para estourar e limpar seus excessos. O que precisamos fazer? E acho que estamos nesse processo agora. Então a bolha vai estourar. Será que também tem a ver com isso? Porque os países estão abandonando o dólar, gente? Inclusive o Brasil, que já. Está né, praticamente aderindo aí a esta One Belt, One Road, né, da, a nova rota da seda da, da China. O Brasil anunciou as negociações já com a China, trocando o dólar pelo yuan. Né? Também outras nações estão fazendo isso. Emmanuel Macron, que não é bobo nem nada, viajou para a China, muito parecido com o que ele fez antes da Rússia invadir a Ucrânia. E hoje sabemos que a China está preparando a invasão de Taiwan. Ele viajou para lá e, quando voltou, no meio do caminho, já deu entrevista no avião dizendo: Olha, precisamos diminuir a dependência do dólar, dos Estados Unidos né, e tal. Então já voltou rezando a cartilha. Ao que tudo indica, a China vai ser esse, entre aspas, aí, o grande líder deste novo mundo né? Partido Comunista. Bom, One Belt, One Road. É um projeto trilionário lançado em 2013, como eu falei para vocês, pelo governo chinês, que inicialmente previu uma série de projetos de infraestrutura como rodovias, ferrovias e portos, além de obras no setor energético, como oleodutos e gasodutos ligando a Ásia à Europa. Só que está expandindo o negócio, já, gente, é uma fortuna que já foi gasto e o que eles querem gastar mais. Então, a América Latina, pelo menos 20 países já fazem parte da iniciativa, entre eles a. Argentina. A Argentina que se aliou totalmente à China, que inclusive a China já tem uma grande base lá na Argentina que com, e controla ali todo aquele território. Né? Foi cedido por 50 anos para eles. Em abril de 2022, assinou um memorando de entendimento com o governo chinês prevendo a adesão. Ó, segundo o Council For, eh, on Foreign é isso, rela Relations, 147 países já aderiram. Ou o interesse em aderir ao plano chinês. Viu? Quem está ficando para trás? Estados Unidos. Aí os Estados Unidos, o pessoal do G7, né? lá. É, Estados Unidos, Canadá, França, Reino Unido, Japão, Itália e Alemanha. Viram isso, estão vendo e ficaram desesperados. Né? E lançaram alguns projetos aí, como projeto de financiamento, de infraestrutura infra infra e tal. Só que não está dando muito certo, não. Né? O super endividamento. De países é o que está ficando latente, então as pessoas, né? Os países deixando meio de lado esse, esse projeto aí para tentar enfrentar os chineses. E aí, o que eu disse para vocês, ó, em 2018, o governo do Sri Lanka transferiu o controle de um porto à China após não conseguir honrar suas dívidas com o país. Então, vem vamos supor aqui um resumão: o Brasil assina esse acordo, a China vem e começa a construir um monte de coisa aqui vamos construir mais portos, vamos reformar aí portos que tem no Brasil vamos fazer estradas, ferrovias né, oleodutos é, aí o Brasil não paga a China fala, é meu <laughs> entendeu? e aí vai, quem e fora que eles vão trazer é, mão de obra deles, porque a mão de obra é mais barata, então não vai gerar muitos empregos aqui no Brasil não, tá é mão de obra deles também então o Brasil se torna aí basicamente um quintal Vai ganhar alguma coisa? Vai. Mas migalhas, quem vai ganhar mais com isso? A China. Então, é interessante para o Brasil? Na minha visão, não. Mas, mas, né? é o que eu estou dizendo para vocês. O mundo está caminhando. É inevitável uma nova ordem. O que nós precisamos saber? Quem é que vai vencer essa disputa? China e Rússia ou Estados Unidos e aliados? É? Nova ordem multipolar, China e Rússia. A China comandando tudo, influenciando em tudo. Ou Estados Unidos com a a nova ordem que sempre foi teorizada, né, ao longo dos tempos e tal, que tem na nota de, de dólar, né, novos ordens seclurum e etc. E aí, quem que vai vencer essa disputa? Bom, eis a questão. A China. Aqui é um post da Jennifer Zeng, que é uma refugiada chinesa. Ela fala assim, ó. Separou alguns pontos aqui de como o Partido Comunista Chinês está se preparando para a guerra. E basicamente diz assim, ó, que recrutou já 7 milhões de soldados reservistas, já é, fez um, um, um esquema de combate né, para guerras de larga escala, já está preparado um planejamento. O que mais aqui, ó? também registrou 42 milhões de. É, é, não é militares, é de, de milícias, né? Vamos dizer assim, de membros de milícias lá, chineses. Confiscou cerca, está confiscando cerca de 1,5 trilhão de yuan, de oficiais do partido corruptos, para usar na guerra, né? E também vai é, incrementar com essa grana aí o programa nuclear deles até 2025. O que mais aqui? Se aliou com a Rússia ainda mais para causa do gás, óleo e suprimentos de comida. Está continuando a oferecer é, toda a ajuda para a Rússia, Irã e Coreia do Norte. Eu acredito, gente, que a Coreia do Norte vai ser ponta de lança em algum momento. Né? O que mais eles estão fazendo também que ela coloca aqui? Ó. ela fez, Eles fizeram também o upgrade da estratégia de mísseis nucleares da, do programa nuclear. Da Coreia do Norte. O né? que mais? Uma aliança estratégica com o Irã, uma aliança também estratégica com partidos comunistas que estão na Índia e Nepal, e também é, deu muitas armas e munição, e vários tipos de equipamentos para grupos de guerrilha lá na Índia, para tentar trocar o comando da Índia por esses grupos né, aliados a eles. Então veja, é, talvez o mundo não entendeu ainda, muitas pessoas não entenderam ainda, que a China já está numa batalha, vamos dizer assim, né, contra adversários, influenciando o mundo inteiro de várias formas e, né, para poder liderar esse novo mundo, vamos dizer assim. E aí para a gente finalizar, ó, a OMS registrou na China a primeira morte por gripe aviária H3N8 no mundo. É, um ser humano. Que coisa, hein? Então, o ser humano agora virou uma ave? Não. <laughs> Se adaptou, né? Pois é. Uma mulher morreu na China de gripe aviária, H3N8, um vírus que circula desde 2002, mas que até agora não havia causado vítimas humanas, informou na terça-feira a OMS. O vírus H3N8, que apareceu pela primeira vez na América do Norte, era considerado até agora como suscetível... De ser transmitido para cavalos, cães e leões marinhos. O vírus foi detectado em humanos na China em duas ocasiões, em abril e maio de 22, mas sem causar mortes. Agora, foi uma mulher de 56 anos que acabou falecendo por causa da gripe aviária. Aí a gente fala assim: nós vimos um filme antes, assim, né? Que Deus nos livre e guarde, né, gente? Vamos ficar de olho acompanhando tudo isso. Mas deixa a sua opinião, gente, sobre essa questão. Nós estamos vendo o mundo realmente numa grande disputa para ver quem é que vai liderar. Isso é, isso é claro, é nítido, para não ver quem não quer. E o que nós precisamos saber é o seguinte: qual vai ser a consequência de toda essa disputa? Ela vai terminar no campo de batalha? Bom, a China está se preparando. E o Brasil, que papel vai tomar nisso? Já está lá. se aliando a China. Forte abraço, que Deus abençoe a todos vocês. Compartilhe o vídeo, dê sua opinião, se inscreva aí no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Combinado, gente? Forte abraço e até a próxima.